amigos do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Ciência Numismática. Bom, amigos, no vídeo de hoje eu vou trazer mais uma novidade aí para quem coleciona cédulas, que é essa maravilhosa coleção aí de folders da primeira família do Plano Real. Já foram lançados aí o folder de R$1, R$2, R$5 e agora o de R$10. Então, se você também é apaixonado por moedas, apaixonado por cédulas, ama esse mundo de coleção, já se inscreve no canal, ativa as notificações. Nós temos vídeos aqui no canal todos os dias para vocês, beleza? Bom, meus amigos, saíram aí vários folders, né? O de R$1 eu trouxe aqui em vídeo, mostrei todos os detalhes necessários para que você entenda como funciona a questão do folder, todas as informações de anverso e reverso das cédulas de R$1, exatamente, das cédulas. Existem todas as informações aí das datas existentes, de todas as séries, chancelas. Então, é um material muito bacana para quem coleciona cédula e o local, né, onde você guarda a cédula também faz com que tenha a apreciação aí dos dois lados da cédula, tá? Tanto o anverso como o reverso. Então, isso aqui é muito bacana, material muito show de bola. E segue aí os animais, né? O primeiro aqui segue o beija-flor, que foi resgatado aí na moedinha dos 25 anos do Plano Real, né? Teve a moedinha do beija-flor. O segundo folder foi aí o de R$2, né? Continuando essa maravilhosa série da primeira família aí do Plano Real, também com todas as informações de anverso e reverso da cédula. Todas as informações mesmo, né? Um material excelente para quem coleciona, para quem está começando agora, para quem tem dúvidas em relação às datas, às séries e às chancelas. Estão aqui todas as informações necessárias para bem colecionar as cédulas da primeira família do Plano Real aí, das nossas cédulas, beleza? E aí o segundo segue a tartaruga marinha, né? Exatamente. Tem todos os animais aí correspondentes da primeira família do Plano Real em nossas cédulas, beleza? O terceiro que foi lançado, que eu também trouxe em vídeo aqui, foi o de R$5, trazendo aí todas as informações também necessárias na cédula de R$5 para quem coleciona. Todas as informações de número, chancela e assim por diante, tanto no anverso e reverso das mesmas. São informações muito bacanas para quem coleciona. Quem coleciona cédula sabe que essas informações são muito legais, muito úteis, né? Faz com que você separe aí as suas cédulas da melhor forma possível. E essa segue aí o animal da garça, né? Também animal presente nas cédulas aí da primeira família do Plano Real no valor de R$5. E agora a grande novidade é o folder de R$10. Exatamente, finalmente saiu aí o folder de R$10 para você colocar aí as suas cédulas correspondentes ao valor facial mencionado. Também com todas as informações do anverso e reverso, vale a pena ressaltar que a qualidade das imagens são muito boas, né? Todas as informações em alta qualidade para que você possa melhor guardar, armazenar e organizar a sua coleção de cédulas, beleza? Então fica aí mais um material muito bacana. Vale a pena ressaltar que se você quiser adquirir qualquer um desses materiais, basta falar com Lúcia. O animal aqui seguinte de R$10 é a arara, beleza? Bom, meus amigos, se vocês quiserem adquirir qualquer um desses materiais, basta vocês entrarem em contato com Lúcia Moedas. Aí o contato dela, Lúcia Moedas, e também você pode encontrá-la lá no nosso Instagram, beleza? Só tenhamos paciência aí, porque Lúcia, assim como eu, tem que atender muitas pessoas e são muitas mensagens, né? É difícil responder todo mundo rápido, beleza? Mas tenho certeza que Lúcia vai atender todos vocês aí, é só ter paciência. Bom, a coleção já tem aí, né, o folder de R$1, R$2, R$5 e R$10. Assim que saírem os novos, eu trago a notícia aqui no canal sempre, beleza? Se você está chegando agora e ainda não está participando do nosso sorteio comemorativo aos 70 mil inscritos aqui no canal, é muito fácil você participar, basta você clicar aí no segundo link na descrição. Segundo link na descrição para você participar aí do nosso sorteio comemorativo aos 70 mil inscritos. É só fazer um cadastro lá no Collectgram, beleza? O primeiro prêmio é uma moeda da bandeira. Uma das moedas aí que dispensa apresentações, né? Uma moeda muito procurada e bem difícil de ser encontrada no garimpo. O segundo prêmio é um folder comemorativo dos 25 anos do Plano Real, da numismática Completei, com a moedinha Flor de Cunho, Beija-Flor, mais uma cédula Flor de Estampa. O terceiro prêmio é um segundo modelo de um folder também comemorativo aos 25 anos do Plano Real, também com a moedinha Flor de Cunho, Beija-Flor, mais uma cédula Flor de Estampa. No quarto prêmio, nós temos uma moeda de R$960, de 1818, letra R. Uma moeda indiscutivelmente valiosa para qualquer colecionador, oferecimento aí do Collectgram. O quinto prêmio, nós temos duas moedas
moedas flor de cunho beija-flor no blister desenvolvido e oferecido por Lúcia Moeda ao nosso sorteio. O sexto prêmio é um álbum para você completar aquela coleção maravilhosa que nós estamos estudando, galera. A coleção dos 50 estados americanos, mais os parques e distritos federais. Se você não conhece essa coleção, tem vídeo aqui no canal, dá uma olhadinha, nós estamos estudando essas moedas. O sétimo prêmio é um novo álbum do Plano Real de 1994 até 2024, ou seja, o álbum tem espaço para moedas que ainda vão ser cunhadas. O nosso sorteio tem o apoio do Collect Gram. Valeu e eu te espero no próximo vídeo. Deixa o like e se inscreve no canal.